Queridos filhos e filhas, todas as terças-feiras nos reunimos e durante todo o dia rezamos pelos
Queridos filhos e filhas, devotos das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, nós continuamos agora com o terceiro dia da novena. E eu pergunto, qual a sua intenção neste novenário? Insista nesta intenção. Só mude de intenção quando puder dizer, obrigado, Senhor, pela graça recebida. Você quer partilhar conosco? 0-41-3221-6060, dígito 1. Nesta intenção, vamos juntos para o terceiro dia de nossa novena. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, você sabe que Deus vai se manifestando. Por isso, que tal você partilhar conosco o seu testemunho? Ligue 0-41-3221-6060, dígito 2. Eu quero aqui, nesta novena, soltar a sua graça. Escute esta no terceiro dia. Meu nome é Gleide, sou de Fortaleza. Acompanho o padre Reginaldo Manzotti e toda a programação da TV Evangelizar através do canal 27, também através do aplicativo, né? E também através das divulgações, certo? Todas as divulgações. E eu preciso testemunhar e contar das graças que nós recebemos, todos nós daqui de casa, porque fomos todos nós, a família inteira, que recebeu as graças. Nós tivemos dificuldades de várias ordens no ano de 2017, entrando para 2018, mas com a perseverança na oração, das novenas das Santas Chagas de Jesus, a gente aprendeu a esperar em Jesus, certo? Nas Santas Chagas de Jesus. E aprendemos também a ter consciência espiritual, aceitação espiritual, através das Santas Chagas de Jesus. Então, esperamos, nós sabíamos, eu particularmente sabia, que lá na ponta estava Jesus com a nossa graça, como Ele resolveu problemas financeiros, Ele resolveu problemas dos trabalhos que Ele nos deu dos nossos filhos, Ele resolveu nossos problemas sociais também, Ele resolveu todos os nossos problemas. Então é muito importante. Gente, ajudem essa obra é muito importante para que chegue a todas as pessoas do Brasil inteiro. Eu particularmente sei o quanto é importante quando chega aqui na nossa casa, na nossa família. Porque evangelizar é preciso. Ah, meus irmãos, a obra Evangelizar tem por objetivo falar da pessoa de Jesus Cristo a todos. Por isso, veja
sobre a obra Evangelizar. Feridas gloriosas da ressurreição. É tempo de contemplar e aprender com as Santas Chagas de Jesus neste mês de setembro. Se aprofunde no sentido desta devoção com a leitura de um artigo escrito por Padre Reginaldo Manzotti. Semana de celebração. O retorno da festa de Jesus das Santas Chagas no formato presencial. Precisamos falar de saúde mental. Os desafios abordados no Setembro Amarelo, um dos mais importantes festivais de música católica do Brasil. Saiba mais sobre o Vem, uma superprodução da TV Evangelizar. Tudo isso e muito mais no Jornal do Evangelizador de setembro. Associe-se e receba um exemplar todo mês em sua casa. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos filhos e filhas, terminamos o terceiro dia da novena, mas a novena não terminou. Por isso, amanhã eu espero você, essa novena que nunca termina, porque as necessidades são muitas. Espero você e aqueles que você convidar amanhã na novena perpétua das Santas Chagas. Música.